Aqui pra vocês registrar esse momento aí. Muito obrigado. 14 anos assim de luta pro underground e ver isso daí é do caralho. Muito obrigado. Do Asylum of Shadows, Confusion. We'll be right back.
Pessoal, que honra estar aqui. Total Square, 14 anos de existência underground. E vocês que fizeram isso daí, muito obrigado. Essa música espelha tudo isso daí. A Soul e Bankers!
sem comentários, sem comentários. Mais uma do Pandemônio. War of Misery. Thank you.
The Holy Spell! Area 51! Defender!
Essa é pra vocês, do Pandemônio! Out of Control!
obrigado por essa força. Muito obrigado por esse registro. Dr. Scary nunca vai esquecer isso daí. Muito obrigado a cada um de vocês. Muito obrigado a todas as pessoas que nos ajudaram aí. Essa aí é a saideira pra vocês do álbum The Unholy Spell.
Obrigado, meu irmão. Nossa, até arrepiou. Bom, legal.